Bom, minha gente, atualizações para vocês. A gente chegou aqui e pronto, tinha me dito que foi liberado o celular. Só quando a gente chegou aqui, não foi liberado mais. Vazou, não. Só que aí ela me liberou filmar, porque eu já tinha prometido a vocês, né? Filmar tudo direitinho, com cautela, porque ela quer privacidade. E pra Arlinha, né? E o Rilinho vê que ela gastou dinheiro na festa. Como é que não vai atualizar Só quem vocês? pode filmar, amor? Ela disse assim que pode filmar a gente com sabedoria, porque ela sabe que a gente não vai sair, né? Minha gente postando tudo. E eu vou filmar pra ela aqui algumas coisas que ela me pediu. E vou atualizar vocês de algumas coisas também, tá, minha gente? Porque Paloma gosta de ficar dançando em uma exposição que não é apropriada pra filmar. Aí por isso que é Loma Aí ela Secreta. manda logo todo mundo parar de filmar. Loma Secreta, mas ela me liberou, tá liberado, viu? Olha o quarto que a gente ficou, né? Que ela guardou Paloma, pra Paloma gente. disse que tinha hidromassagem no seu quarto. Olha aqui a hidromassagem aqui, olha. Essa Paloma é Olha, figurada, mano. prometeu hidromassagem, deixou um beijo pra E ela mim, deixou né? um travesseiro. Quem é que vem aqui? Não sei, mas quem quiser, gente, a menina não nasceu ainda não. Aqui é nosso Pô, esse quarto. copinho. Cadê? Copinho, é. Loma Secreta, deixa eu ver, mano, deixa eu ver. Olha o copinho, Loma Secreta, vou ficar com o meu copo. Bota, mano, pendura o teu. Eu tô com o meu já. Vamos, gente, vamos lá. Vamos conhecer a festa? Vamos. Tu tinha Que libera? fudeu Peraí, comigo, olha a tá sem boca. telefone. Mas deixa A eu dizer. única que pode postar é Peraí, Milera. mas com sabedoria, deixa eu dizer a você. Vem cá, Rapunzel. Olha, eita, deixa ela, é. Não pode postar. Olha, cadê a hidromassagem que tu me prometeu? É o berço da menina aí. Tem hidromassagem aqui, não, é? Tem No hidromassagem. banheiro, pô. Procure aí a hidromassagem prometida, como ela tá bonita, arrumadinha. Vem cá, mulher, porque eu não gosto muito de falar. Mentira, é o quê, menina? E a luz do luar. É o quê, menina? É a luz do luar. É amor, pra falar, né? Eita, que o irmão de Luna vai nascer. Ai, não, pra ainda na barriga, meu Olha, deu filho. um zoom aí. Não. É porque caiu agora que choveu, que É, tarde. quer reclamar, né? Não é, macho? Ainda foi liberado o celular, agora foi. Não, Foi né? liberado só pra você, meu amor, e pra Jipe. Deixa, vamos embora conhecer a festa, bora! Eita, eita, ai, pai, eita, deixa ela aí. Ai, tá esperando Bora, bora. Nossa, bora. Gente, vamos conhecer a festa! Então, pá, antes você tinha liberado, né? Não, eu nunca liberei. Você tinha mensagem aqui, você liberou. Não, falando pra você. Que liberou pra todo mundo, depois desistiu. Não liberei pra ninguém, falei sempre que ia ser celular. Eu mandei, me acho que eu vou liberar. Eu pedi. Aí depois eu mudei. Eu pedi pra ela liberar, porque ela gastou dinheiro. Por que não liberar, gente? Vamos filmar. Aí tu falou o quê? Não quer não. Eu falei, em alto e Pronto, então eu vou cobrir tudo. Mas quem sabe mais tarde. É mais tarde. Tá muito tempo pra viver. Olha, pra mim, tá aí, vira. Já começa assim, quem sou eu? Eita, não vou dizer nada, é muito não apertar. Só que eu perdi muita coisa, minha gente. Engraçado é que eu filmei, entendeu? Que para ela me deixou capturar. Por quê? Porque tava sem Wi-Fi e eu postei diretamente no Instagram. Aí não consegui salvar, perdi tudo. Mas aí depois eu peguei, me ergui e capturei novas coisas. Aí depois eu venho atualizar vocês, viu? Tá aqui, ó. Ei, amor. A maioria foi dormir, a gente vai comer alguma coisa agora de manhã, né? Olha, eu já chego no quarto ali, eu vendo coisa. Vem ver comigo. Chama teus amiguinhos, vai se embora. Vamos comer churrasco! Que eu paguei caro nessa casa, eu vou aproveitar até um segundo. Então é pior que é calais. Que é isso? Eita, ô menina, que é isso, Paloma? Isso é medicamento, Paloma? Medicamentoso. Medicamentoso com café. Poxa, ela brindou, cadê brinda? Aí tomou. Tá aqui, ó, Maga dormindo e de repente aqui do lado um bolo. Eu minha gente, isso é bolo verídico, é isso, é coisa real. Nossa, cheirosinho, minha filha, aí bota na geladeira, tá bom. Puxa, porque já é glicose, eu já deitei do lado da glicose. Como é essa glicose? Não foi, não?